com vocês, bom falando demais. Falando 9, que nem a gente consegue. Vai, Zé. Olá, Zé. Ao vivo. Valeu, Dedé, tô ao vivo. A zoeira hoje é inconfundível. Muito bom dia, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos para mais um Feirão Auto Show Expo Center Norte, domingão. Hoje eu jamais vou esquecer a data. 28 de abril, 2024. Sejam bem-vindos, senhoras e senhores. Começa agora mais um Feirão Auto Show. Cumprimentando sempre os parceiros de guerra. Vem a Renatinha! Lógico que ele não vai esquecer a data. Bom dia para você e um ótimo dia para você, Zé Maria, nesse dia tão especial. Hoje, o nosso querido amigo Zé Maria, a cara dessa live, a cara desse Feirão Auto Show, completa mais uma primavera. Então eu quero desejar, em nome de toda a equipe Auto Show para você, em meu nome também, os parabéns, felicidade, saúde. Ó, já pode começar a mandar aí os parabéns, os emojis de feliz aniversário que o nosso Zé merece, né? Obrigado. Obrigadão, Rê! Vou vender! Obrigado, Rê! Sim. Bom dia, Marcos Camargo, meu parceiro de guerra de muitos anos. Bom dia, tudo bem, Zé? Eu tô, e você? Maravilha! Bom demais! Uma honra estar aqui no seu aniversário hoje. Aqui. Que beleza, hein? É isso. Maravilha! Aí. Obrigado, bom, Marcão. Meninão, como sempre, falando muito 9, pimpão. É, eu não posso, você pode. Obrigado, gente! Bom dia, meu parceiro, gente fina! Da melhor qualidade. Bom dia, Caio Bortari. Bom dia, Zé. Parabéns novamente. Muito obrigado, Caio Bortari. Sempre fazendo zoom. É bom demais. Menino. Ô, rapaz. Boa, Caio Bortari. Vamos vender carro hoje, Caio Bortari? Vamos, tem pouco. Vambora. Abrimos onde? O Marcão foi renovar a vacina antitetânica dele, viu? Antitetânica? Foi renovar, ele tava no velho lá atrás. Tava. Cheio de ferrugem. Valeu, Dedé! Bom dia, Dedé! Boa, Dedé, parceiro velho de guerra! Peraí, Zé. Eita! Tô no ar, Dedé! Vai lá. Eu preciso vender. Parabéns, Zé. Bom demais, bom te ver. Esse é o Dedé. Tamo junto. Obrigado, irmão. Boa. Partiu agora, vamos lá. Creta. É um Creta Altitude Automático 2020. Carro revisado, abaixo da tabela, R$ 77.900. É preço para você. Luciano é o proprietário. Tem todo um descritivo aqui de tudo que o carro tem. R$ 79.900 é preço, IPVA está pago, licenciamento pago na garantia, todas as revisões feitas na concessionária. Vou dizer para você o contato do Luciano, 011-98585-4284. Esse é o Luciano vendendo essa máquina da melhor qualidade. Boa sorte, Luciano. Bora, Caio Portari. Tiguan. Tiguan TSI, essa Tiguan, dá licença, Tiguan TSI, deixa eu puxar aqui, é uma TSI 2.0 2014, 121 mil é KM, o preço é 65, seu nome por favor, bom dia. Renato, seu Renato fala com você, se você gostou do carro, diz que agora, 011-959-979169, boa sorte, Renato, bom domingo pra ti, valeu, boa, faça o golfe, vambora, é o golfe, vamos fazer o golfe é um golfe 2.0 Sports Line automático. O ano é 2011, 117 mil é KM. Preço que o Diego tá pedindo, 43. Peraí. Eu vou fazer para fechar hoje. Agora, diga. Agora. Descontão. Vou fazer 41.900. 41.900, derrubou dois contos com teto solar para você. O Diego tá oferecendo com laudo cautelar aprovado. Teto solar e automático. A tabela FIP 47.075. Ele está fazendo por 41. Pensa que é mole? Não é não, filho. Aqui, ó. Para falar com o Diego, 011-94702-7907. Boa sorte, Diego. Renatinha, venha. Vambora. Opa. Vambora. Vamos que vamos. Continuando aqui com os nossos negócios e oportunidades na nossa live Auto Show nesse domingo ensolarado. E agora, para vocês, o nosso box só hoje, que são carros
com descontos que vocês vão verem aqui nesse cantinho especial, a começar com esse Onix, tá bonito, hein? Um Onix Sedã, é o Plus 1.0 turbo automático, único dono, é um 2020, 40 mil rodados, era 66, agora 63 mil, preço abaixo da tabela Fipe, único dono, revisões na concessionária, rodas aro 17, bancos em couro, vai com laudo aprovado, ó, é o carro do Vitor. Telefone é o 011-947-856129. E passando diretamente aqui para essa belíssima Discovery. É uma Discovery SD4 SE Sport, é uma 2016, 79 mil rodados a diesel. Era 130 mil, agora 126 mil. Olha só, 4 mil de desconto do nosso box só hoje. Bancos em couro, tá até com plástico ali no banco, super novinho, é o carro do Oliveira, que te atende pelo 011-982-96-0665. Tá bonito o carro, boa sorte aí pra você. Ah, já venderam aqui essa estrada, é uma estrada? É uma Robust da Volkswagen, já foi vendida. E agora temos pra você essa belíssima Santa Fé, deixa eu segurar a plaquinha aqui. É uma Santa Fé GLS 3.3 V6, é uma 4x4 e é blindada, hein? 2016, 99.400 é o que ela rodou. Desconto de 5 mil era 97, agora 92 mil, olha só. Pela Fipe, 106 mil, então o desconto tá muito bom mesmo. É o carro do Roberto, 011-985-26-2976, para você adquirir essa belíssima Santa Fé. E tem Renegade também, é sua? É seu Renegade? Vem cá, Murilo. Vamos lá, o Murilo vai vender a Renegade dele, super nova, única dona, tá bonitona, hein? Isso mesmo, isso aqui é de uma cliente minha, única dona, tirou desde zero como PCD. Tem 59 mil quilômetros, todas as revisões foram feitas em concessionária, não tem retoque, carro nunca bateu. Você ainda tirou 5 mil? Tirei 5 mil. 73. É, tem que ir, ela já pediu carro novo, né? E o preço tá bom, hein? Tá Vamos bom. Lá, Murilo, dá o telefone pro pessoal aí da live que se interessou. É 973-34-4399. Carro super novo, obrigada, boa sorte pra você. Quer sair de Renegade? Fala com o Murilão, que com ele tem negócio, viu? Se não quiser Renegade, como diz meu amigo Caio Portari, vai de Onix. É o Onix Joy Black 2021, 60 mil rodados, era 59.600, agora 56.600. Tem 3 mil de desconto pra você. O carro também é do Murilo, ele é bom de negócio, anota aí. 973-34-4399. E vamos que vamos de Honda Civic? Tá procurando um Civic com teto solar? Esse aí é um EXR, também do Murilo. Você sabe que ele é bom de negócio. Ó, tem três opções hoje aqui pra você. Esse é um Civic 2014, 150 mil rodados. Era 72,5, agora 69,500. Com teto solar, telefone do Murilo, você já sabe, então qualquer coisa é só entrar em contato aí para negociar. E temos aqui também, com desconto do Box Só Hoje para você, uma RAV4. Ela é completa, é uma 4x4, o ano é 2010, rodou 218 mil e olha só, era 49.500, agora 47 mil. É o carro do Sérgio, bancos em couro, teto solar, top. O telefone do Sérgio é o 011-996-66-3480. Quer negociar? Quer sair de Tracker aqui do Feirão Auto Show? Você pode. Atenção para essa oferta especial com desconto de box só hoje. É uma Tracker LT 1.0 turbo, completaça, único dono, nunca bateu, vai com manual e chave reserva, é uma 2021, 78 mil rodados, pela Fipe, 101 mil aqui, só 92 mil, é o carro do Ricardo, trate com ele pelo 011-967-70-8005. E para fechar nossa fileira aqui de box só hoje, com descontos especiais para vocês, temos um Focus. Esse é o Titanium Plus 2016, é um 2.0 Flex automático, ele é top de linha, vai com câmbio revisado. Pela Fipe ele custa 60.300 e aqui 53 mil e ele ainda negocia, hein?
Olha o tamanho do desconto. É um 2016, rodou 124 mil. E o telefone do William, que é o vendedor, é o 011-947-63-7241. Fechamos o Box Só Hoje de hoje. Muito carro bom, com muito desconto legal, hein? Gostei. Muito carro bom, hey, carros bem legais e legal assim, que é tudo que é preço. Tudo, né? Que é preço. Para todos os gostos e para todos os bolsos. Isso é Feirão Auto Show. É isso aí. Posso mostrar uma curiosidade para vocês aqui, que os anunciantes vieram me chamar. Eles estão sempre aqui, né? Que é a Fernanda e o Hélio. Olha que carro legal que eles trouxeram aqui. Esse daqui, pessoal, é um carro que, se você procurar na internet, você vai achar vários. Só que desse jeito vai ser um pouco difícil. Esse daqui é um Chevrolet Malibu, mas dá uma olhada que legal que é esse carro, que diferente que é. Ele é 2011, esse carro está com 115 mil quilômetros. Olha dentro, o Caio vai mostrar para você lá por dentro, periciado, aprovado com cautelar. É a versão topo de linha, banco elétrico com aquecedor, som Bose, roda aro 18, ar digital, partida remota, tem sensor de luz, de chuva, estacionamento e teve um dono só ao longo de toda a vida dele. Carro de 47.990, já é um clássico para quem quer um carro diferente. 47.990 tá aqui. Telefone do Hélio 996182387. O Caio mostrou pelo lado de fora, pelo lado de dentro. Carro que teve um dono só na vida, só ele dirigia e não andava com ninguém atrás. Então, um Malibu é difícil de achar inteiro. Você vai achar muitos pela internet, mas difícil você achar um carro inteiro igual esse. Somente venda, não tem troca, tá? O IPVA já tá tudo pago, tá tudo certinho. Carro clássico já. É um barco da geração moderna? É um barco da geração moderna, ó que legal. E ele é um carro 2011, mas ele é tão bonito, parece os carros atuais, né? Parece novo mesmo, né? Legal mesmo. Falando em clássico, o pessoal pediu, mostra o Audi, ó, Audi A5. Essa é uma versão Sportback, que é o carro, pra mim, mais bonito que a Audi tem. Esse daqui é blindado, ano 2013, tá? Automático CVT, IPVA pago, todo revisado, e tem ali as notas fiscais de revisão também, ó que legal. Carro de 83.400, 50 mil quilômetros, 955-556-5874. O Zé Maria não volta, a gente fica a ver navios. É o vereador, né? É o nosso vereador, foi lá, ficou lá. Tá bom, vou fazer mais um aqui, Rê. Se o Zé não voltar, você volta. Ó, aqui é um carrinho legal, Argo 1.0 2021, seminovo, 52.900 para quem quer um carrinho. Parecido pouco, o pessoal anda bem com esse carro. 52.900, seminovinho, 933-21-7452. Zé Maria não voltou. E um Upcross TSI, para quem quer aquela versão turbo que anda muito, é esse daqui. 53 mil reais, é o carro do seu Luiz, que está aqui, simpaticamente, 981-23-7562. Cara, vou te falar que hoje essa feira tá muito diferenciada, ó. Chegando ali, ó, um Jaguar, um Malibu, tem o evento de carro antigo, a gente postou o vídeo no Instagram. O que tem de Landau aqui eu nunca vi tanto, nos antigos. Como se a gasolina hoje estivesse custando R$2. Tá abastecendo o sonho de muita gente. Eu acho que o Zé deve ter ido falar com o JR para trazer um bolo para ele, porque a gente tá querendo um bolo. Diga, Caio, por favor. De eleição, nosso vereador, sim, sabe foi, como é. Foi pedir voto. Foi pedir voto. A partir do mês que vem, quem sabe, né? Exato. Vai na X35. Vamos. Vamos na X35, que é um pedido recorrente, desculpa, de vocês, que vocês ficam loucos. Vamos lá? Já estamos chegando aqui. Tem poucas, hoje a gente achou aí pra vocês, ó. Acho que hoje ninguém pediu, mas todo dia vocês pedem. Deixa eu chegar pertinho aqui, ó. É uma X35 2011, 109.900 rodados, 51 mil é o carro do Luciano, 011-968-10-8316. Bem bonito aqui o banco em couro aqui, estilizado, muito legal por dentro, tá? Opção aí de X35. Mandando um beijo pra todo mundo que tá ao vivo aí nos assistindo. A Luciana hoje ainda não se manifestou, mas provavelmente ela tá aí, nossa cliente VIP da live. Fala. Vamos pro outro lado? Olha que Peugeot bonito, gente. Olha que Peugeot conversível chique. Esse aí eu gostei, hein? Cabe eu aí dentro. É um 307 CC da Peugeot. Olha que bonito, olha. Pra esse domingo de sol, boa pedida, hein? Um carro difícil de se achar, olha. Tá com o motor aqui aberto. É um 307 completo. É um 2005. 80 mil rodados. Tá pouco rodado pelo ano, hein? 50 mil é o preço. É o carro do Raul 011.
11947060333. Um carro 2005 com 80 mil rodados, tá pouco rodado. Vamos mostrar aqui também para vocês esse Honda Fit? Olha só que legal, é um Fit LX, é um carro manual, 2011, 77 mil rodados por 43 mil, é o carro do Osvaldo, 967-43-9937. E agora, Caio Portari, vamos para onde? Vamos para Duster? Olha só, opção de Duster aqui para você. Olha, tá bonita, hein? Essa Duster. Vamos direto aqui, ó. A Duster Dynamic Flex Automática 2017. 94 mil rodados por 62 mil. É o carro do Eduardo, 011-957-850120. Bem bonito, bem conservado. E agora direto aqui. Ah, não podemos que não tem placa. Vamos para cá? Subaru Forester, é um carro difícil de se encontrar também. É um SUV da Subaru, é o Forester LX 2.0 4x4 completo com teto solar. É um 2012, rodou 117 mil, 46 mil é a pedida. O carro é da Alicia, 961245489 e 966991287. Na sequência aqui, Corolla, beleza. Vocês pediram, nós atendemos. Toyota Corolla para vocês aqui, ó, diretamente. Aqui, ó, tem mais um aqui do lado que vocês pedem muito também. Ó, vamos de Corolla XEI, é um automático completo, é um 2011, 136 mil rodados, 54 mil é a pedida. É o carro do Eduardo, 011-981-41-1911, bancos em couro, tô vendo aqui, câmbio automático. Bem legal por dentro, corolão aí pra você. Vamos direto? O Uninho tá sem placa. O Uninho já foi, né? O Uninho provavelmente já foi, que tá sem placa. E aqui a gente tem um Suzuki, é o Jimny, né? É o Suzuki Jimny 1.3, com kit off-road completo, é um 2010, 131 mil rodados, 62,5 a pedida do João. O telefone é o 011-940-50756 e o Uno já foi vendido mesmo, confirmado aqui pelo Caio Portari. Se você viu o Uno, ficou com água na boca, dançou, porque já foi. O Zé vai fazer? Zé, tamo junto, Zé. Sempre. Zé, faz um carrinho ali, ó, aquele Focus que acabaram de pedir, que é o Daniel Bisutti. Daniel Bisutti, alô Bisutti! Daniel Bisutti! Beleza! Qual o carro que ele quer, Marcão? Esse é o Fox. Daniel Bisutti, bom dia, boa sorte para você, meu garotinho. Tá aqui a máquina. Fox Titanium completo, revisado, cautelar aprovado, apenas a pneus novos. Agora eu entendi. Step sem uso, cautelar aprovado, tá aqui para você conferir agora. O nosso querido Marcos está pedindo a bacatela de 48.900. 48.900 abaixo da tabela Fipe, 123 de km, para você levar essa máquina. Disca aí, 011-98819-8423. 011-98819-8423. Boa sorte, garoto. Bora, Marquito. Tucson na área, tem Tucson. Tucson pra você, você que pediu Tucson, se liga no movimento. Tá aqui a Tucson completa, meu garotinho. Hyundai Tucson GLS, ótimo estado de conservação, ano 2013, rodou 84 mil, 47,5 de entrada, saída agora nesse instante você paga só 46,5, 47 baixou mil. Para falar com o proprietário, anota aí, 011-94015-2671. 011-94015-2671. Boa sorte, meu parceiro. Vamos embora. Cautelar aprovado, tá valendo. Luiz pediu Creta branco ali, ó. Vai lá no Creta. Luizão, você pediu Creta branco? Tá aqui, meu filho. Olha o Creta aqui. Chegou na hora. Boa. Dá licença? Pode vender? Vamos lá, Hyundai Creta 2.0 Sporting, 2018, 65 mil EKM, preço 86 mil, qual é o seu nome?
Milson. O Milson está oferecendo o Hyundai Creta 2.0 Sport 2018 por 86 mil. Quer falar com ele agora? 011-957-859934. Boa sorte, Milson. Dá para negociar. 86 é preço de entrada. Ele negocia com você. Disca agora para ele. 011-957-859934. Valeu. Partiu, partiu. Faz um René. René na área. Você quer comprar o René? Tem aqui. É o René. Renegade. Ô, Caio Portari, vamos ver se eu consigo. Renegade. Pô, com o reflexo do sol não dá não, filho. Vamos passar, partir para cá. Renegade, Flex, longitude automático, 2018, 82 de km, 74 de preço, 98211-2611, boa sorte para você, 74 mil, disca para ele agora, bora Marcão. Ó, pode fazer assim não, CRV não, tá sem placa, tá sem placa. Eu falei, quem não botou placa tá ferrado, não vou, nem será fotografado. Prisma na área, senhores compradores, para Prisma. Nós temos um Prisma aqui, um GM Prisma 1.4 completo 2011, 156 EKM, motor revisado. 28.700, baixou para 27.5. Carro completo. Joaquim é o proprietário com 4 pneus novos, tá inteiro, tá bonito e não tá prosa. 011-991-955-8828. Boa sorte, Joaquim, vamos embora. Carro com toda a documentação para você conferir. Audi aqui atrás, vambora de Audi, calma que nós vamos lá, filho. Audi A3, 1.4, Prestige Plus, completo. Documentação toda em ordem, sem retoques. 2020, 63 de KM, 128.900 é preço. Gabriel é o proprietário. 011-942839701. Pode fazer o Fox, então. Vambora de Fox. Fox Prime, 1.6. IPVA está totalmente pago, 2012. 155 EKM. Abaixo da tabela, o Osvaldo está pedindo a bagatela de 34 mil para você. 011-99-704-866. Valeu, Caio Portari. Vamos embora. Oi. Faz aqui, ó. Esse daqui, o T-Cross, e pula para lá. T-Cross para você, T-Cross 2023, 18.600 é KM, 116 é preço. T-Cross para você, gostou da máquina? O Caio Portari mostrou para você a mercadoria agora, o contato segue por aqui. Gostou do carro? Diz que aí, 011-95860-6806. E tenho dito, boa sorte, garoto. Vambora, Rei. Obrigada, Zé. Vamos pro outro lado, que hoje tem muito carro legal aqui para vocês no nosso Feirão Auto Show e a gente tem que chegar na vaga VIP que tá lá longe. Pessoal da logística tá acabando com a gente, mas a gente corre por vocês. Tem HRV, Caio? Olha, bonita, hein? HRV XL, pela FIP 123, aqui R$116,90. É uma 2021, 104 mil rodados. É o carro da Carmen, 947729949. Tem bancos em couro? Tem, né? Bonita. E daqui, a gente vai pra onde? Só dá dois recadinhos, por favor. Diga. Estão pedindo caminhão pequeno, a gente vai tentar chegar lá depois da vaga VIP. Seguinte, ó, quem tá pedindo caminhão pequeno, nós vamos tentar chegar aqui ao lado da vaga VIP, mas o feirão tá muito grande, nós vamos fazer o possível pra atender vocês. Tem fotos no Instagram. E tem fotos no Instagram que a gente posta, então caso a gente não consiga por aqui, veja as fotos lá no Instagram. Pediram uma Evoque, na primeira live foi mostrado, então volta lá na primeira live que tem Evoque lá, bem legal. Por volta das 7h30, aí você entra lá e vê na primeira live. Se aparecer mais uma, a gente mostra para vocês. Vamos agora de Logan. Esse Logan é 1.0, é um 2021, 67.700 rodados. Era 50, agora tem um desconto, 48 mil, é o carro do Luciano. 011-973-318514. Faz o selfie aqui.
Ah, tem um Celtinha aqui perto. Cadê o Celta? Aqui do lado, ó. Vermelhinho, olha que bonitinho. É um Celta LT completo. É um 2014, 120 mil rodados, 31.900. É a pedida. O carro é do Marcelo, 942730388. É o telefone dele para você entrar em contato se quiser fazer negócio. E do outro lado temos o quê? Embaixo um Fiesta vermelho. Ah, temos um Fiesta também, ó. Fiestinha chegando aqui para vocês. Qual que é o site, Rita? Pessoal, autoshow.com.br é o site para você ficar por dentro de todas as novidades do feirão e ver as ofertas de carros também. E olha, temos aqui para você um New Fiesta, único dono, vermelho, 1.6 SE automático, é um 2014, rodou 62.700, preço 38.500. Emílio, para você, hein? Emílio Caio? Emílio é o nome dele? É a sua pedida aí, olha, 011-91559-1039, atendendo ao pedido do Emílio, New Fiesta 1.6 2014. E aí? Claro! Eu vou lá andar para VIP correndo, que a gente vai pegar o finalzinho e fazer as picapes, que o pessoal tá pedindo muito. Vamos correr lá? Ó, pessoal, seguinte, a gente tem ingresso já a partir de amanhã, a venda aqui, pelo preço de R$69 no box BBB. É a melhor oportunidade para você vender um carrinho barato aqui de até R$35 mil. Você vende pagando R$69. Carros do BBB, eles não estão na live, não estão nos vídeos, então você tem que vir aqui para poder ver esses carros. Eu vou chegar aqui direto na primeira vaga VIP, que tem bastante carro da VIP, e no final vou mostrar umas picapes para vocês também. Olha lá o box BBB, cheio, lotado. Aqui é a nossa primeira oferta. Eu vou fazer a primeira, Zé Maria faz o restante. Corolla Cross XRE 2023, gente. A VIP desse carro é 148, tá? Esse carro está à venda por R$120 mil, é a versão Flex. É o meu xará, o Marcos, que está vendendo aqui, ó. 99294-2675, ele é branco com o teto preto, mas não é o GR Sport, né? O XRE. Muito legal a versão, então, novinho o carro, e olha a diferença da Fipe, preço baixo também. Do lado aqui nós temos um Jeep Compass Limited, naquela cor branco perolizado, teto preto, completa, 4x2 Flex 2.0. A Fipe é 118, carro por R$92 mil, tem leilão de pequena monta, é Marcos também. Fala com ele, 964056191, com roda linda, banco interior caramelo, é chique o carro. Ô Zé, você vai fazer os mais vaga VIP aí pra gente? Agora. Agora? É já, garoto. É já. Então diga aí. Aquela Pajero bonita. Eu faço estranho. Três, depois é a Rê, certo? Então vambora. Me ajuda, Rê? Te ajudo, meu. Opa, obrigado. Desculpa aí. Valeu, valeu, vambora por aqui. Pajero TR4 pra você, uma 4x4 Flex automática. É o carro do Marcelo. O ano é 2008, rodou 92 mil, pede 45 no dinheiro. Marcelo, 011-973-10-9671. No dinheiro tem desconto, Marcelão? Tem descontinho. Tem um descontinho, é só ligar para ele. Vou repetir o telefone do Marcelão. 011-973-10-9671. Tenha um bom domingo, boa sorte. Valeu, obrigado. Boa, boa, boa. Vambora, vambora. Por aqui? Parei por aqui, é aqui mesmo. Mitsubishi é uma Outlander GT top de linha. FTP 7 lugares, o ano é 2017, rodou 90 mil. Ricardo, é você? Valeu. Boa sorte, Ricardo. Para vender com segurança, compre aqui, ó. Manda aqui, ó. Documentação toda redonda, o contato, nosso querido Ricardo. Manda aí, Ricardo. 99112-9112. Repete, garoto. 99112-9112. Para você que está interessado, manda nesse telefone, boa sorte. Valeu, bom domingo, Ricardo. Mais um, depois é a Rê. Vambora. Jetta. Jetta Variant 2.5 automático. O ano 2009, rodou 184, preço final de venda, 39 mil. Monteiro é o proprietário e ele atende você agora. Informando rodas Aro 20, pneus novos, laudo cautelar aprovado para levar embora um Jetta 2.5, conservadíssimo, máquina de andar. Monteiro, você fala com ele no 011-9-4734-5014. Boa sorte, Monteiro. Obrigado. Valeu. Valeu. Boa, boa, boa. Agora é a Rê. Vamos que vamos, seguindo aqui, mostrando para vocês os nossos carros nas vagas VIP aqui no Feirão Auto Show. E temos uma Spin.
Pedido constante aqui da nossa audiência, uma Spin 1.4 LTZ, essa aí tem 7 lugares, boa para você trabalhar, boa para você passear, 121 mil rodados, 53 mil é o carro do Danilo, 011-961-613071, Spinzona super conservada, ó, já venderam o carro, hein? Guarda-sol fechado, pessoal já foi embora cedo almoçar com a mama, como diz o Zé Maria. E temos aqui para você também, olha, agora uma Creta Limited automática pela Fipe 126 mil. Olha só o tamanho do desconto, R$119.990, é uma 2023, 26 mil rodados apenas, é o carro do Leandro. 011-945-883008, Creta Limited, novinha, super pouco rodada aí para você. E aqui temos também um Fission, muito bonito, com bancos em couro. É um Fission 2.5, 16 válvulas, SEL, excelente estado, com IPVA, manual, documentação ok, chave reserva, ele é 2010, 150 mil rodados por R$39.500, é o carro do Pedro. 011-991-586414. Vamos seguir? Ford Ka? Ford Ka, lá na frente, que aqui também já temos carros vendidos. Olha só, o Ka é de vocês? É, como é que é seu nome? Tudo bem? Tudo bem, você, Marcos? Marcos, vende o carro aí que o pessoal da live tá pedindo. Que bom. É um Ka Sedan, né? 1.5, automático, completo, piloto automático, airbag, foi ABS, completinho. Vem com tudo, né? Qual o preço você tá pedindo? Tô pedindo 54.900, mas negociamos. Dá um chorinho, né? Dá um chorinho. Sempre dá. Fala o seu telefone pro pessoal aí que tá assistindo. É São Paulo, né? 11-98328-0571. Obrigada, boa sorte, viu? Tudo de bom para você aí, boas vendas. É isso, é o Marcos vendendo Ford Ka e a gente sempre pede aquele chorinho, tem um chorinho se você quiser negociar. Vamos terminar essa fileira aqui com Fiesta. Temos esse Fiesta 1.6, o carro tá completo, tá super conservado, é um 2014, 116 mil rodados, é o carro do Lucas, ele tá pedindo 32.800, o telefone dele é aqui de São Paulo mesmo, 985-62-8697. Se você quiser negociar, o Lucas tá aqui, ó, prontinho pra te atender. Dá um tchauzinho aí pra câmera. Tá ali ele, ó. Beleza. Só falar com ele rapidinho, você já negocia. Pede aquele chorinho que a gente sempre chora, né? Cheirinho bom? É de que esse cheirinho, Marcos? O que é? Mas é um cheiro doce. É, um cheiro doce, hein? Aí, ó, vendido. Aqui, já venderam, ó. Já venderam esse aí. Aí aqui a gente tem pra você, olha... que carro é esse, minha gente? É um Ford Fiesta, mais um Fiesta por R$49.900. É um Fiesta 2017, 58.700 rodados, é 1.6 automático SL, R$49.900 é a pedida do Valdir. O telefone é o 94724-6905, só 58.700 rodados para um carro 2017, tá pouco rodado, hein? Bom negócio aí você vai fazer Corolão. Se adquirir esse carro. E tem mais Corolão na parada. Corolla 2.0 AT, vem com sensor de faixa, sensor de frenagem, faróis em LED, roda personalizada, tá novo, é 2023, rodou só 24.000, 131.900 é a pedida da Cristiane, o telefone dela é o 011-981-07-9715, Corolão ajeitado aí pra você. Legal, né? Vamos continuar? Vamos direto aqui, que depois eu vou passar para o meu amigo Zé. Temos mais uma opção de Fusion aqui para você. É o Ford Fusion. Diga, Zé. Zé vai me ajudar. Ó. Fusion SL 2.3, é um 2008, 112 mil rodados. É o carro do Alexandre, ele está pedindo 28.900. Olha só, 2008, 28.900, 112 mil rodados. Carro do Alexandre, 972779474. É um carrão, né, Zé? Um carro da melhor qualidade. De patrão. E aí, vai sair com você agora? Vambora, vambora. Sobrinha, pode levar. Não, tá aqui, meu amor. Boa, obrigado, Rê. Vambora. Chegando por aqui. Não. Pra fazer, dá pra fazer. Daí. Ah, é um 307 Presence Parque 1.6. 2011, 157 km, preço 27.900, é o carro do Alexandre. O Alexandre está oferecendo essa máquina para você por 27.900. Gostou do carro? Liga para ele agora.
011 972779474. Boa sorte, meu querido Alexandre. Bom domingo, garoto. Vambora, partiu. Chegando por aqui com Fiesta 1.6. É o Fiesta Sedã 1.6 completo. 2013, 124 km. É carro para 28.900 só. Proprietário é o Alexandre. O Alexandre fala com você no 011-972-77-9474. E tenho dito. Boa sorte, garoto. Bom domingo. Salve, salve. Vambora, vambora, vambora. Para fazer negócio agora, levar mercadoria de qualidade, é aqui, ó. Elantra. É o Elantra 1.8 CSL. Elantra 1.8 CSL. Então vou levantar aqui. Preciso levantar. 2013, 152 km, 55.900 é preço. Proprietário é o Nilson. O Nilson e o Alexandre. Eles falam com você no 0 operadora 11-9130-03. Opa, peraí. 9-1300-46-629. Tem coisa a mais aqui. Se acha. Tá bom. Ah, 0 operadora 91 3004-6629. Peguei. 0 operadora 91 3004-6629. Agora tá certo. Esse é o Nilson. 9309-6629. Printa a tela e passa. Zé. Vambora, vambora, você copia aí, vambora. Não vamos ficar complicando não, que não tá complicado. Bom dia! É seu? Então vambora, vambora. Qual o seu nome? É Vanessa. Vanessa? Seu marido tá aí, cadê seu marido? Qual o nome dele? Ricardo. Ricardo, alô Ricardo. Bom dia. Bora vender, bora vender? Chega aqui, Ricardo, vem cá. Renegade, top de linha. 1.8, 2021. Pode chamar. Ele é tímido? Ah, rapaz, deixa de conversa, chega mais aqui. Você não quer vender o carro? Não pagou pra entrar? Vai pro mundo inteiro, mostra sua cara linda aí, pronto, segura essa bagaça. E aí, garoto? Renegade Top 1.8 2021, 50 mil de km. Não gravei o seu nome. Ricardo. Ricardo tá pedindo 87 mil. Pergunto, no dinheiro tem um descontinho? Sempre tem. Então diga esse descontinho já pro cara ligar agora. Ligando, nós conversamos e... 86 você faz? Faço. 86 para levar o Renegade 2021. Para falar com o Ricardo, disca 011-9-974-719584. Boa sorte para você, toca aqui. Muito obrigado. Valeu, bom domingo. Obrigado, boa sorte para você. Obrigado. Valeu, valeu. Júnior Sam! Bom domingo, Júnior Sam. Vambora, vambora. Aqui já era, carro vendido. Carro vendido que já foi embora. Domingão, a sol a pino, não demora muito para vender, não. Tiguan 2.0 TSI, é uma 2013-2014. O KM é 140 mil para vender agora, 63. William é o proprietário. 011-952-10-9369. Boa sorte, William, proprietário da Tiguan, inteiro, inteiro. Vou mais um e Renata na área. Boa, boa, boa pra você, Onix. Onix Plus Premier Top de Linha 2020, 58 km, 80.300. Baixou, baixou, caiu para 79.300. Bruno é o proprietário, 011-975987238. Boa sorte, tenho dito. Renatinha, minha parceira. Vamos que vamos, Zé. Eu vou sair agora de BMW, acelerando. É uma BM 118. É IA, é, é uma 2012, 129 mil rodados, 55 mil pela FIP 59, aqui 55. Carro do nosso amigo Anderson, telefone 93806-3499. Tem bancos em couro, pneus novos, rodas aro 16, DVD, GPS, touch, sensor e câmera de ré. Garantia de um ano. Tem tudo essa BM, fala com o Anderson aí que tem negócio pra você. E ele tem um Uninho também, olha só. Uno 87, é uma relíquia, é o CS 1.3 a álcool.
68 mil rodados, gente, olha isso, pouquíssimo rodado, 87, 68 mil rodados, 20 mil reais, 938063499, se você gostou, vai logo, porque o Marcos Camargo já tá aqui salivando. Lindo demais esse Uninho. Você viu, rodou 68 mil, é 87 o ano. É, o segundo ano do Uno, lindo, hein? Vou namorar aqui, ó. Vou namorar. Ele já tá namorando. Se você gostou, fala logo com o Anderson aí que ele vai fazer negócio se você não fizer. O Caio também parou, não quer ir embora. Vai ficar aí, pra sempre. Vamos lá que a gente tem carro pra mostrar hoje, Caio Portari. Tem muito carro pra mostrar. Vambora, vambora. Vamos de Audi. Ah, é pra cá? Ah, eu tô bem doida, né? Tô bem louca. Vamos para o outro lado. Vamos lá, temos Onix. É um Onix LT 1.0 Turbo com sensor de ré insufilme. É um 2024. Apenas quanto? 1.100 quilômetros? Ah, super novo, né? 2024. R$94.900 e o vendedor estuda a troca. O telefone é o 98781-5090. Essa fileira do Uno a gente já fez? Não, a gente começou lá de cima. Sim, mas cima. Essa desse lado já fez? Desse lado de cá, não. Não, dali, tô doida, tô bem doida, então acho que a gente fez a outra. Você que tá doido, Caio, você que tá doido, volta lá, Caio Portari. Falei, eu tô achando que eu tô doida, mas quem tá doido é o nosso amigo Caio Portari. É, a gente pulou pro Uno e não veio desse lado aqui, tem mais carro pra mostrar, ó, é isso mesmo, é o Audi A3, olha que bonito. O Audi A3 Sedan 2017, 109 mil rodados, 86 mil é a pedida. Carro do Matheus, 011-95172-6097, Audi branco. É raro, não é muito fácil se ver. Tá muito bonito. Esse aqui provavelmente já vendeu, né? Esse é o Daniel. Placa? Esse é o carro do Daniel. Tudo bem? Estamos ao vivo aqui. Vamos lá, vamos embora. Aqui a gente tem o New Tucson. É um Hyundai New Tucson 2019. 80 mil rodados, super bonito, com bancos em couro claro, mais teto solar. 111 mil é a pedida do Natan. 108 vai embora. 108 vai embora? Opa, então faz a oferta você, era 111 agora? 108 vai embora. Beleza, Natan, qual que é o seu telefone? 99999-4612. Seu, aqui tem outro número aqui. É o pai do Natan. Ah, é o pai do Natan, beleza. Eu vou falar o que tá na placa, é o 995690562, 995690562, obrigada. Boa sorte, 108 para levar agora, hein? Tem opção aqui para você também, olha só, a gente tem aqui um Volkswagen Fox Extreme 1.6, completo, com piloto automático, IPVA 2024 pago, 2018, 62.800 rodados por R$59.990, carro do Vinícius, completo, o telefone dele é o 011-953-66-2762 ou Jennifer 985-43-1444. Diga, Caio. Ah, legal. Avisa de novo, a gente vai tentar chegar lá. Pessoal, ó, nós vamos tentar chegar nas picapes. Caso não dê tempo, a gente vai mostrar um pouco, mas tem fotos no nosso Instagram, tá bom? Mas a gente vai fazer o possível para correr e chegar lá. Vamos lá de Fiorino? Para você que quer trabalhar, olha só que opção legal. É uma Fiorino Evo completa. 2022, 58 mil rodados por R$84.500. Carro do Thiago. É 94037-7476, é uma Endurance Evo, tá? 58 mil rodados, 84.500. Continuando aqui nessa fileira, o Marcos Camargo, o Caio Portari tá tão doido hoje que ele pirou lá no Uno e ele foi para outra fileira sem anunciar essa aqui. É, pulou de fase. Pulou de fase, é porque ele joga muito videogame, né? Vamos de ASX? A SX 2.0 blindada, é uma 4x4 com câmbio CVT, bancos em couro. É uma 2015, 163 mil rodados, 89 mil é o preço. O telefone do Paulo que está vendendo é o 011-99944-9392. Aí para você, se você quiser negociar com ele, dá um print na tela, chama o Paulo que tem negócio. E tem negócio também, olha, nessa Saveiro Cross. Saveiro Cross 2021. 59.300 rodados, bancos em couro bicolores, muito bonita, estilizada. 89.800 é a pedida do Marcílio, tem dois telefones aí para você.
98293-7976 ou 982... Ah, é o mesmo? É o mesmo que ele escreveu duas vezes. 98293-7976 para fazer negócio. Vamos que vamos de Jeep? A gente tem uma opção de Compass. Vamos de Compass? Deixa eu mostrar aqui, deixa eu virar essa plaquinha. É um Compass L Flex 2020. 76.500 é o que ele rodou. Era 102.900, só hoje para você, oferta especial 99.000, carro do Everton. 011-992-77-0809, descontaço era 102.900, agora 99.000. Liga pro Everson que tem negócio aí para você. Beleza, boa sorte, viu? Vamos de Jeep Compass, mais uma opção para você, é o Limited a Diesel. É um 2021, bancos em couro, rodou 100 mil, 130 mil é o que o Rogério está pedindo, pela Fipe ele custa 152, então desconto de 22 mil pelo preço de Fipe, hein? Desconto bom, 130 mil, carro do Rogério, 011-98502-1087. Boa sorte aí para você, Rogério, boas vendas. E vamos fechar essa fileira aqui com esse K-Sedan. Amigo, é seu? O carro é seu? Fecha o motor ali pra gente enxergar ele melhor, que nós estamos mostrando aqui pro pessoal da live. É um K-Sedan SL 1.0 completíssimo, com todas as revisões na concessionária. É um 2019, 120 mil rodados, 49.700 é o que o Nicolas está pedindo. Ou o Gilberto, você fala com um dos dois no 011-982-66-6864. Agora sim, Caio Portari. Agora nós terminamos essa fileirinha. Vamos para a próxima. É você? Posso fazer. Vamos lá. Vamos nessa. Bom, aqui nós temos o quê? Um Golzinho. Golzinho G5. Gente, aprenda uma coisa. Gol só teve três gerações no Brasil, tá? A primeira, a segunda, a terceira e essa daqui... ficou até o final, tá? Não tem Gol G7, não existe. É, não, a do 3 pra frente é só facelift. Só facelift, exatamente. Princesa e umas bem pobres. Gol 1.0 completo, esse aqui é um 22, gente. 38 mil quilômetros, 48.900, manual, chave cópia, pouquíssimo rodado, realmente é difícil achar um carro desse pouco rodado. Carro do Aldenor tá aqui no 952208454. Printa a tela, conversa com ele, porque o laudo cautelar tem e tá aprovadíssimo no carro. Golzinho, a Vox se arrependeu amargamente, né? Da... é, que tirou ele para fazer outros carros mais carinhos. Encerramento lá, mas foi bomba. É, era só mil, né? Virtus 2020, 1.0 TSI, esse daqui é um 2020, IPVA pago, 100 mil rodados por R$65 mil. Ele pôs uma bela placona gigante, tá aí, ó. 947-345437 também, pode pôr a placa, Caio, sem problema. O importante é preencher a nossa, isso. Aqui temos um Compass Longitude, pacote premium. Este carro aqui, que é ano 2023, nossa, é novo, gente. É novo, 6 mil rodados, insulfilme antivandalismo, 160 mil. Rosimeire, 998-960349, 998-960349, tá aí. Compass Longitude para vocês. Ô Zé, você continua? Depois eu faço o finalzinho lá com a Oroch. Fechou, pode? Fechou. Vambora. Vambora. Corolla Cross. Corolla Cross. Cuidado para não dar nó na língua. Corolla Cross. Esse é um híbrido XRV 2022. Wesley é o proprietário, informando que o carro rodou 53 mil. 53, a tabela contempla 158. Ele está oferecendo o carro com desconto monstro, 142.990. Wesley Braga. Para falar com Wesley Braga, 011-94733-7285. E tenho dito boa sorte, Wesley. Bom domingo, saúde e paz, filho. Valeu, garoto. Tracker. Essa Tracker é da Daniela. Daniela trouxe uma Tracker LT. Acorda, tá dando lá na língua. 2017, 60 mil de KM. A Daniela entrou aqui pedindo 80 mil, reduziu para 79. Daniela fala com você para levar essa máquina, você diz que aí 011-98564-2475. Daniela, bom domingo, boa sorte, valeu? Falou, bora Caio Portari! Domingão de sol, carro vendido, 3, 4 vagas aqui para você ver como é que é a velocidade.
Carro para vender, vem para cá. Vem na VIP totalmente espaçada, recebe duas cadeiras, um guarda-sol. Tem um espaço bacana para negociar com o comprador. E o resultado é esse aí, carro vendido. Fora da oportunidade de ir para a internet, como estamos fazendo agora na nossa live. Jaguar! É um Jaguar F-Pace 2017. KM40.000 rodou nada esse carro. 210 é preço. Proprietário é o Afonso. O Afonso fala com você agora no 011-970-201. Passou um pix de 200, pau, leva embora. O Afonso está aqui, ó, do meu lado. Manda o pix agora. Para falar com ele, eu digo para você, 011-970-482159. Duzentão, leva agora, parceiro. Faz o pix, leva o Jaguar inteiro do Afonso. Bom domingo, Afonso. Muito obrigado. Boa sorte. Valeu, garoto. Eu que agradeço. Boa Valeu. Sorte para todo mundo aí. Boa sorte. Bom domingo. Bora, bora. Mais um Rê, depois a você. Renault Fluence 2011, automático 16 válvulas, único dono. 108 km, preço 38,5. Roberto é o proprietário. 011-96603-4969. Boa sorte, Roberto. Bom domingo, valeu, garoto. Renatinha. José, você tá me passando só pra carro chique, ó. Vamos de novo de BM. Vamos de BMW. É uma 320 Active Flex. IPVA 2024 vai de presente pra você. Já tá pago. Bancos em couro caramelo. Super legal, ó. Revisada, mecânica 100% original. É uma 2015, rodou 88 mil. Pela FIP vale 105. Aqui o Gabriel tá vendendo por 99 mil. Você... É isso mesmo. Desconto de 6 mil em cima da tabela FIP. O Gabriel atende pelo 011-95109-1193. Diga, Zé. Você me deixa dar um abraço nesse homem? É claro que eu dou. Fica à vontade, ó. Oh, amigão do Zé, ó, abraços rolando aí. Gabriel é de Boituva. Olha aí, olha aí, olha aí. O Zé ganhou mais desconto, 95 mil, é isso? Vai embora, 95. Com a amizade do Zé Maria, isso. Valeu, valeu, valeu. 95 mil descontaço na BM pra você aí que o Gabriel tá dando. Vamos fechar com mais BM? Tem mais BM aqui pra você, olha. BMW 320i, esse é o carro do Felipe. Pode vender, Felipe. Ó, gente, já baixei, hein? Agora vai, hein? Pode falar do carro. Então, o carro eu mudei as rodas, né? As rodas estão novas aí. Troquei ano passado, escapamento Black Piano. Baixei aí em relação a Fipe. 197 mil aí pra levar. É uma 2020, 73 mil rodados, ó. Ele tá fazendo por 197, ó. Preço bom. Felipe tá vendendo no 011-99897-1560 com desconto pra você. Fala, Caio. Ah, é? Ah, legal. Esse aí não tá na vaga VIP. Então, tá? Ah, a gente já veio direto pra cá. Tá certo, tá certo. E agora? E agora? É, posso mostrar umas picapes? Capinhas que o povo tá pediu. Louco com as picapes. Estão pedindo RAV4. RAV4. Posso mostrar uma SW4 que me chamou a atenção, que ela veio cedo? Temos uns minutinhos. Olha claro. Que linda essa daqui. Tá sem placa? Ai, que pena. Vamos pra cá. Vamos pra cá, Caio. Tem outra aqui, ó, mas é nova, ó. SW4 linda. Essa daqui já é a SRX, já é da modelinho atual, né? Branco perolizado também. Essa daqui é uma ano 2016. Esse carro está aqui com 100 mil rodados, é o que vocês pediram, SW4 diesel, é o carro do Wagner, pede 235, 988-97-0934, printa a tela que é o carro que vocês querem. É isso, do lado aqui nós temos uma estradinha, cabine dupla, é aquela, na verdade, cabine estendida, né? Já virou a placa, deixa eu revirar a placa de volta aqui. O ano dela é 2011, 1.4, cabine dupla, 44.800, carro do Ivan, 947-30-7474 para vocês. Do lado aqui, ó, para quem está procurando, temos uma L200 Sport 2006, por R$50 mil, tem até o guincho aqui para você poder rebocar, fazer aquela aventura bacana, automática, 4x4, R$50 mil, 983-40-20-33, tem até manual do carro. E do lado temos a Hilux aqui para vocês, esta versão aqui, deve ser uma 2010, 11, 15, top, revisada, mas não tem preço, então não dá para falar. Vamos andando para cá. Se você quiser, temos essa bela... Oi, Caio.
Vamos, claro. Claro, posso fazer só esse Kia Bongo aqui, ó. Pode fazer. Kia Bongo 2011 para você, 58 mil, carro bom para trabalhar. 974, deixa eu chegar perto. 97434, rapaz. 9695 ou 5695 ou 5645. Vou começar a cobrar caderno de caligrafia. A placa a gente... Isso aí é um ponto comercial. Um ponto comercial. Passa-se o ponto, ó. Food Truck GM A10, segundo dono, ano 84, pede R$69 mil. É uma A10, mas ela não tá com motor a álcool, tá com gasolina, é o que tá escrito. A10 é álcool, né? Mas tá aí, 98022... 9645 para você aí, Caião, ó, é um ponto comercial por inteiro para vocês aí, ó. Já tá chamando, já tá chamando. E aqui, pessoal, essa é a SW4 também, ó. Essa daqui é a mais nova, né? 2024, 1.700 km, 375 mil, é zero essa, hein? 973260602, Toyota RAV4, essa é a modelo... Novo. Olha, pediram. Pediram, né? Então por isso que a gente mostra. E antes de fechar, posso mostrar o Oroch? Você segura para mim, Rê? Ó, deixa eu mostrar uma novidade para vocês, pessoal. A Oroch, ela é a picape da Duster, né? Já tem vários anos, vende bem na linha Renault. E a Renault, na linha 2024, lançou essa versão aqui, que chama-se Oroch Iconic. Esse carro tem o visual da Outsider, roda diamantada 16, puxador de porta ali no preto brilhante. Ela tem o interior da Outsider também, só que ela não tem motor turbo. Ela tem motor 1.6 com câmbio manual de 6 velocidades. Multimídia, completinha com computador de bordo, etc e tal. Esse carro aqui custa R$ 128.000, zero quilômetro. 3 anos de garantia com motor 1.6 SCE de 120 cavalos. Com CNPJ tem um desconto até maior. Antes você não comprava esse carro com roda, com esse visual bonito. Ela só tinha a versão simples. Agora tem uma versão mais bonita, mais completa, com câmbio manual, alarme na chave, um pacote aí de R$ 128 mil. É isso aí. Gostaram? Vamos fechar virado para lá? Cadillac lindo ali, hein? Vamos lá, vamos mostrar lá então, ó. Porque hoje, gente, é o nosso dia de collection, né? Hoje é o dia de Auto Show Collection. A gente está aqui mostrando esses carros para vocês. Hoje é dia de Chevrolet. A gente está exibindo aqui, ó, um Cadillac 54, um Impala da década de 60, um Camaro SS. Não é que só vai ter Chevrolet. Não, tá cheio de carros de outras marcas. Ó que beleza de Cadillac. Tem carro de tudo que é marca. GM, carro de luxo, sempre foi Cadillac. Olha que coisa linda. E é difícil da gente ver, só que tem carros de todas as épocas aqui. Então essa área é a área de exposição, ó. Ó do lado aqui, ó, Caio. Vai passar um Omega CD com essa cor, que é uma foi uma sensação, né? Corvette. Corvette, diferente, com a frente diferente. É. Lindo carro. Então esse evento acontece uma vez por mês aqui, ó. Impala, coisa mais linda. O motor V8 preparado. Esse evento é mensal, é o Collection Sunday. Vou deixar vocês com essas imagens aí para dar aquele abraço, Zé. Pode finalizar. E clima de alto astral num domingo excepcional, maravilhoso. É hora de ir embora, levantar acampamento. Vambora, Caio Portari! Bom domingo para você, meu garotinho! Renatinha, vambora? Vambora, tamo junto, até domingo que vem. Um beijo grande pra você, que você tenha uma semana abençoada e maravilhosa. E pra todos vocês também. Obrigado, Rê. Obrigada. Obrigado, grande abraço, Marcos Camargo. Muito obrigado, Zé. Parabéns novamente, 69, né? Sucesso aí pra quem tá acompanhando a gente pela live. Sucesso para você. Nossa audiência te felicita. Obrigado. Um abraço, Caio Portari. Abraço, Zé. Parabéns novamente, boa semana, fica com Deus. Muito obrigado. Obrigado a você. Obrigado a todo mundo que esteve na sintonia. Obrigado a todo mundo. Salve, salve quem é de salve. Viva, viva quem é de viva, porque eu fui. Semana que vem tem mais. Quer vender seu carro no Ferro Auto Show? Compre seu ingresso no www.autoshow.com.br e fique ligado na programação do Collection Sunday. Todo mês nós temos encontro de carros antigos de volta no estacionamento do Expo Center Norte. Um abraço, boa semana para você.